Eu sou Naruna Costa e esta é a série Salas de Sonhos. Nesse episódio, o professor Máximo Barro vai contar um pouco da história do Cine Pai Sandu, um cinema que foi palco de algumas manifestações políticas nos anos 1960. E a conversa esquenta mais o segundo bloco, pois temos a honra de conversar com um dos cineastas mais importantes do cinema paulista e brasileiro, João Batista de Andrade. Dono de uma obra que transita em teatria de cinema, literatura e política, João Batista lembra aqui as salas de cinema que frequentou em seus anos de formação e os espaços de exibição alternativa para suas produções em uma época de efervescência e resistência após o golpe de 1964. Com a palavra, os mestres. Boa sessão! O pai sandu são aquelas aquelas tristes memórias, a gente vê a, a determinada pessoa que diz, não, isso vai mudar. E se lança numa aventura. O pai sandu foi essa, né? Eram, eram dois cinemas muito bem montados, a projeção e o som eram de qualidade, passavam filmes muito bons. Nunca passaram Mazarope. Estou dizendo isso porque acabam fazendo um filme em homenagem ao Mazarope lá. Assistir o filme do pai que faz uma longa viagem com o filho. Quando eles entram no, no tapete vermelho, aquele é o, o Paissandu fechado. Né? É o cine Paissandu aquele. É, nu, nunca passaram Mazarope lá. Mazarope é um pouquinho a, a, a 40 metros de distância, não é? Era Arte Palácio. Mas passava filme brasileiro, passava filme estrangeiro, eles estavam tentando de tudo lá na, naquele cinema. Mas não dava, porque eles começaram, num momento de decadência, imaginando que isso passa. A situação econômica da moeda brasileira vai passar, não pode ficar assim para o próximo ano. E no próximo ano foi igual: o, o Cruzeiro caindo cada vez mais, os economistas tirando sempre o último zero. Né? Pensando que com isso ia acontecer alguma coisa Mas afinal de contas Deu em nada E o cinema é, Vira um cinema bastante popular Ele não Ele não se renova Você tropeçava nos buracos Do, do, do tecido que estava no chão do, Dos tapetes Tropeçava nessas coisas O Paissandu também virou Bingo ele quase que virou uma roleta, estava próximo assim a ver a concessão novamente do, dos coisas e eles foram à frente, eles conseguiram durante algum tempo, mas depois eles foram proibidos. Mas houve bingo lá. E foi o cinema que teve a, a grande revolta da esquerda paulista. O John Wayne fez um filme sobre uh, os, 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 os Cats, né? os, os Buenas Verdes. Os Buenas Verdes. Não sei se foi na estreia do filme, mas dizem e dizem que era um grupo de estudantes. Eles foram com tinta, ainda se usava caneta, não caneta tinteiro, mas se usava tinteiro onde você colocava a coisa. Eles foram com e passaram perto da tela e jogaram aquilo lá. A tela ficou toda azulada e não houve mais cinema lá. Eles não tiveram coragem de continuar projetando filme. o filme. Ou o filme. Mudaram, mudaram a coisa, mudaram o cartaz. Eles tinham um receio de que a tela a próxima tela e a próxima fosse ter o, o mesma coisa fato interessante que aconteceu aqui nesse cinema em 1959 o filme do abílio Pereira de Almeida moral concordata tinha sido proibido pela censura apesar da peça não ter sido proibida pela censura então ele reuniu os censores, a classe cinematográfica mais alguns amigos etc. ele fez um discurso preliminar dizendo que ele era irmão de um padre, ou um bispo coisa do gênero e que ele sempre foi leal à moral e tudo mais que o filme dele não tinha absolutamente nada contra a, a, a moral paulista de forma nenhuma parece que ele convenceu porque algum tempo alguns dias depois o filme estreava aqui também no Cine Paysandu essas coisas eram muito boas para o cinema brasileiro. A censura proibia, imediatamente os jornais começavam a fazer artigos a favor ou contra essa censura. Portanto, eram uns 30 dias, mais ou menos, que tinha propaganda de graça. Eu sou João Batista de Andrade, sou. Escritor, mas evidentemente cineasta também. E tenho uma carreira bastante longa, com muitos filmes, é, tanto no cinema então, quanto é, documentário para a televisão. Mas eu vim do interior de Minas, né, de Utaba. E, e São Paulo foi a cidade da minha formação cultural e da minha formação, especificamente cinematográfica. Eu cheguei a ver ainda garoto, bem garoto, lá, na, lá em Tiutaba, no, no cinema, Cine assim, Tiutaba, é, alguma coisa da época da Chanchada, né? e, e depois, alguma, algumas séries que passavam no cinema. E era marcante que a gente assistia o seriado no fim de semana, no domingo, de manhã. E. E aí sempre terminava numa situação difícil para o herói. Então a gente passava a semana inteira esperando a próxima projeção para saber o que, é que tinha acontecido, como é que o herói tinha salvado. Né? É o que eu me lembro da, das projeções do cinema lá, desde a minha infância, sei lá, com 9, 10 anos, tal, o, a iniciação ao cinema. Olha, eu vim para São Paulo é, no, praticamente nos anos, em 1959. Eu tinha terminado o meu curso, é, que era hoje a é colégio, era o curso científico, né, pré-vestibular, pré em Belo Horizonte e vim para cá porque eu queria fazer Universidade de São Paulo. Achava que era o melhor, tal. E na falta de outras opções, eu, eu gostava de matemática e resolvi fazer engenharia. Então eu fiz engenharia na, na Poli, entrei em 60. Na universidade, eu tive a oportunidade de tomar contato com o mundo da cultura de São Paulo, com amigos, com colegas tal. Aí comecei o que eu não tinha, essa formação cultural eu não tinha quando eu vim para cá. E era muito interiorano ainda, então eu aqui aprendi muito. Logo no começo da, da, da universidade, sobre a, a cultura a música, é, sobre o teatro, mas principalmente sobre a literatura e o cinema. E aí eu, particularmente, fazia muito cineclubismo, levava muitos filmes para exibir faculdades na filosofia, na, na medicina, na, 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 na arquitetura da, da USP e outros lugares também. É, passava o filme depois debatia tal. eu mesmo alugava um projetor pegava um projetor alugava o filme ou conseguia o filme nas embaixadas e, e passava então era uma formação é, bastante densa que criou a base para minha carreira cinematográfica eu tive uma experiência de, de distribuição e portanto de lançamento na verdade foi fomos, é, eu e o Persson, que fizemos a distribuidora, unindo a, a, a nossa produtora, a Tecla, e, que era originária do grupo nosso grupo 4, que tinha eu, o Ramalho, o, o Trevisan, o Sidney, e, e fizemos a distribuidora, chamava RPI, Reunião de Produtores Independentes. Basicamente, era a nossa produtora, a Tecla, e a produtora do Persson com o Glauco, o Mirko Laurelli então nós chegamos a lançar aí sim nós somos filmes assim dificílimos. filmes que a gente chama de miura o miura é o filme que que não tem lugar para exibir que ninguém quer exibir que não dá público e tal pois a gente conseguiu lançar nessa época era curioso que a, a, o escritório nosso era na boca é né? ali na Rua dos Guzmões ali bem naquele quarteirão ali que a gente chamava Boca o Cinema da Boca e então é, ali a gente tinha contato né, direto né com o pessoal todo é, com algumas distribuidoras é, mesmo internacionais também com os diretores todos, porque aí de certa forma a Boca virou uma espécie de atrativo para nós que éramos cineastas com vocação mais mais autoral, né? então é o caso meu caso, o caso do Carlão, é o caso do Rogério, enfim de, de vários cineastas que depois se despontaram como autores. Eu sempre atuei em, em muitas áreas assim, principalmente eu atuei muito assim como ativista mesmo no cinema né? e, e na política. E na literatura. Desde o começo eu era muito ligado a essas três coisas. Como político eu fui até militante. Militante de partido assim, de esquerda tal. e tal. Então, e de cinema eu fui cineclubista, depois fui cineasta, fiz muito filme e tal. Literatura, eu escrevia na época também já, em, tinha um jornalzinho literário, a gente escrevia no jornal, escrevia no jornal da Politécnica, Politécnica, era um beleza de jornal. E então, o que aconteceu em 64 é que 64 me pegou já mergulhadíssimo em todas essas essas áreas, particularmente na política, pra, claro, que chamou mais chamava mais atenção. Então, eu, eu quando houve o golpe de 64. Eu, de alguns dias depois, eu ficava atuando ali, contatos, tal, tentando entender o que estava acontecendo, tentando ver se haveria uma reação ou não, acompanhando tal, e sempre mantendo os contatos. Aí um dia, acho uns três dias depois, eu cheguei na casa do estudante, lá casa do politécnico, e os meus amigos lá disseram: "Vai embora, vai embora, vai embora, porque veio um cara aqui te procurar". É um cara que era do do CCC, do Comando de Caça aos Comunistas. Então, eles, os amigos meus, fizeram uma malinha para mim com algumas roupas e alguns livros que eu não abria a mão deles né? Graciliano, Dostoiévski, Stendhal e tal. E eu fiquei com aquilo lá, até é curioso, porque eu fiquei com essa malinha e não sabia para onde ir. Fui salvo por um amigo de infância, cujo pai era uma pessoa capitalista, um centro rico, muito rico, era dominavam a zona cerealista aqui de São Paulo e lá da minha terra e tudo tal. E esse amigo, é amigo de infância, por contradição, ele, ele, que me encontrou na rua, ele passando de carro, aí ele me viu, me gritou, gritou meu nome e tal. E eu fui lá ele, entra aqui, entra aqui, eu preocupado com você, eu vou te levar para fazenda de meu pai. Foi não, para fazenda do seu pai eu não vou de jeito nenhum. Aí ele me colocou num apartamento que ele tinha comprado aqui, que estava vazio, e eu fiquei lá uns seis meses nesse apartamento. E, portanto, no quinto ano de engenharia. E aí não me formei. Eu fiz quatro anos de engenharia e no quinto ano eu acabei não podendo me formar. Mas eu já estava muito ligado a essa bunda cultura. Aí eu... eu eu fiquei pensando, bom, e agora? Eu vou para a literatura, vou para o... Porque para a poli eu não queria voltar mais. Para a literatura, para o cinema, para o quê? Para a política, né? Pensei também de ficar, me dedicar à política e tal. Mas aí eu resolvi pelo cinema, que era uma paixão muito grande, é, equivalente à, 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 à da política e da literatura, mas eu achava que o cinema me dava uma profissão. E, e a política e, o, e, o, e a literatura não, não davam. Quer dizer, eu tenho certeza que se eu tivesse tomado outra posição, eu continuaria com essa trilogia. Se eu fosse para a literatura, eu ia continuar ligado ao cinema, continuava ia continuar a fazer política. O cinema é um instrumento muito forte, porque o, o cinema revela mais do que o autor quer. Então, você está filmando na rua. Você está filmando na rua, sem pretensão, sem nada, de repente você vê, você vê o rosto das pessoas, você vê pessoas cabisbaixas, você vê as pessoas tensas, preocupadas, basta olhar. Então eu, eu acho que o cinema tem essa capacidade enorme de revelação. E né? eu acho que o, o, o cinema brasileiro teria um papel muito importante para isso. Primeiro, ele é importante porque é. Porque é o Brasil e o povo brasileiro que tem o seu cinema. Não tem esse negócio de Brasil, o povo brasileiro tem o cinema americano. O cinema americano é para o povo americano. E eles fazem para eles e para ocupar os, a, a, os espaços no resto do mundo. O resto do mundo é que se cuide, como os franceses fizeram, que puseram a mão no peito dos americanos, porque. Dava um fracasso à indústria cinematográfica francesa há, há muitos anos atrás. Então, e a, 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 o próprio é, governo francês, com o movimento dos do cineastas tal, puseram a mão no peito mesmo e começaram a criar mecanismos de crescimento, de volta ao crescimento do cinema francês. Porque, senão, você teria a França formada, uma, na França, uma cultura cinematográfica formada pelo cinema americano. Então isso não tem sentido. Isso é uma coisa horrível para qualquer país. E, é, e qualquer país tem cinema. Você pode apontar um país qualquer que eu vou mostrar que tem cinema. Eu já fiz isso num festival de cinema lá em, em, em Goiás, que provei que eu ia girar um globo ali na mesa e mandar a pessoa apontar o dedo que eu ia trazer um filme de onde ele tivesse apontado para mostrar que cinema tem em todo lugar. Tudo quanto é país pequeno, o diabo, tem cinema. E tem cineasta filmando tal. Então, cinema tem todo todo lugar. Né? O, o que é difícil é o público desses países ver esses filmes. O cinema brasileiro é, é vítima dessa invasão é, do, do cinema estrangeiro, principalmente o americano, é, há muito tempo. Né? No começo do, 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 do século, nos anos 20, por exemplo, tinha uma produção razoável de cinema no Brasil mas é, tinha um circuito e tal, e esse circuito foi comprado por um grupo americano. Então, a jornalista pergunta para o representante desse grupo e diz o seguinte, olha, os filmes brasileiros aqui iam bem, faziam sucesso nesse circuito e tal, que ia de São Paulo, Rio até o Nordeste e tal, e agora, o, o filme, como é que fica o cinema nacional? Falar o nacional. Aí ele falou, não, não tem problema nenhum, não. Se tiver qualidade, vai exibir. Essa frase parece. Só quem é ingênuo para engolir essa frase. Essa frase significa o quê? Vai exibir quando eu quiser. Porque que, quem vai dizer se tem qualidade sou eu. Então, por princípio, não tem. Senão, o brasileiro não tem qualidade. Por princípio, é claro, porque o, o nível de, de. Mesmo que ele não seja um, um, um mal mal é, intencionado, a formação dele é do cinema americano, mais industrializado e tal, e, e o senhor brasileiro mais improvisado tudo. Então o senhor brasileiro já parou de passar naquele circuito por causa dessa frase. Então eu nunca tinha qualidade suficiente para lá, e o que é uma bobagem. Vamos conversar senhor. direito. Ou, devagar, é, levar, isso aqui senhor. é São Paulo, né, Nordeste é outra coisa, e digo mais. Você vai ficar fazendo muita batela é rapaz? Que Nicaragua? Nicaragua, Tadela, que pensa, eu quiser me lá. água, rapaz. Vem cá, batela lá. Vem cá, menino. Vem cá, vem cá. Aqui todo mundo tem documento, rapaz. Pensa, tá bom, documento mas eu sou é trabalhador, documento, documento, pra pra do, documento prova nada? Documento prova nada? É. É. é, documento, velho. É. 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 Documento prova nada? Tem que levar Isso aqui é poesia. Aqui, olha aqui os documentos do menino Tá vendo? Eu sei que isso documento, eu não sou cego. Agora, todo você pega as aí, praça, aí, e tá aí, isso aí chega ah, aí bando, como que eu isso aí? Tudo bem. É a minha profissão, é o prefeito que é, bom. A saber. profissão da prefeitura não é levar? Ah. Eu faço poesia, todo mundo ah. faz Pô, a sabe pra prefeitura levar. Pô, tem que levar, né? Tudo né, bem? Né? bem, agora não vem cantar de galo, não. Canta pra São de lá, tô coberto, viu? É o seguinte, eu vou ter que levar isso aqui. Tá? Ah. Vou ter que levar. É. Senhor, isso, aqui, isso aqui é o seguinte, isso aqui é São Paulo. Sei, grande posta. 1980 eu fiz um filme chamado O Homem que Virou Suco. Esse título tinha a ver com uma onda na época tal. Esse título tinha o cara da Coca-Cola teria caído. Parece que era tudo boato tal, mas apareceu. negócio não é o título O Homem que Virou Suco, mas essa coisa do suco, o cara que caiu dentro do tanque tal, tal. E eu fiz um filme com essa expressão popular O Homem que Virou suco. Essa coisa do Virou Suco é o cara que foi exprimido é uma expressão popular. Eu fiz o filme, filmei em 16 milímetros, quando a bitola de cinema é 35, assim, então é, é quatro vezes mais e mais do que o do 16. Então a qualidade é extremamente superior, o equipamento é extremamente superior. Filmei em 16, que não tinha dinheiro, depois ampliou aquele filmezinho 16 para 35, isto é, ampliou quatro vezes. Então a qualidade não consegue ficar. É, boa no sentido padrão Pois é, esse filme pobre Ampliado Foi para um os maiores pessoais do mundo Na época, competia com Kanye, Porque era a Guerra Fria Mas que era aberto para o mundo inteiro Tinha filme americano, japonês, francês, tudo Foi exibido lá e ganhou a medalha de ouro De melhor filme Ganhou depois, em seguida foi para um pessoal Na França e ganhou o prêmio da crítica Na França E assim foi, ganhou um monte de prêmios é, internacionais e é considerado uma espécie de marco, um prêmio importante do cinema brasileiro. Pois é. Então, qual que é o problema da qualidade? Então, é, é, isso é uma forma autoritária de, de, de análise. Não é? Então, a, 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 essa dificuldade do cinema brasileiro estar presente é porque o, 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 a indústria cinematográfica mundial tem um interesse enorme sobre o mercado brasileiro. Porque é um público que não lê, não vai, não compra livro, é, não vai ao teatro, nada. A diversão popular sempre foi mais o cinema, né? antes da TV era mais o cinema e depois era a TV e, e durante muito tempo aí o cinema é, consistia na, na, numa, numa grande a, atração como diversão para o público. Né? Então, mas aí você tem que enfrentar a pressão do cinema. Principalmente do cinema americano. Né? Então, sem uma cota, você, os servidores não passam filmes. Não passa. Passam um ao ou outro e vão dizer não, nós vamos escolher pela qualidade. Se tiver qualidade, não vamos exibir. Eu já mostrei que a qualidade é um poder atribuído a si próprio. Entendeu? Então, um filme vai ser bom se eu gostar. Não tem nada a ver com a qualidade própria do filme. Né? Então, é, é o que acontece, quando não tem a cota, você passa um outro filme e acabou. Você não consegue montar uma indústria cinematográfica. Oxalá a gente chega a um ponto em que tem uma presença tão grande do cinema brasileiro no mercado que você, de repente, não precisa disso. Mas, por enquanto, é imprescindível que haja a cota de exibição do, do cinema brasileiro. O Globo Repórter foi criado no Rio, o Paulo Jus Soares era... Era o, o, o dirigia o setor de reportagens especiais. Então, lá no Rio tinha um grupo, e, tinha o Walter Lima, o Cotinho. É, e aqui em São Paulo, o, a Blimp foi criada também para produzir filmes pra, pra especiais para a Globo também. Então, uma coisa era a Globo, outra coisa era uma produtora independente, que tinha um, um, um contrato com a Globo de produzir filmes também é, é, especiais. E eu tinha saído do Hora da Notícia, que é a TV da TV Cultura, eu fazia os especiais da TV Cultura, do, do, do jornal uh, Hora da Notícia, que o Vlado era editor, o Fernando Jordão era diretor tal. Eu fui desligado lá violentamente, foi uma cassação, né? E eu, em seguida, fui chamado pela Globo para criar o setor de especiais em São Paulo. Então, tinha o um Núcleo de São Paulo, que era dirigido por mim, e eu era o cineasta é, fundamental desse processo. O, o, o Grupo do Rio, que tinha, já tinha mais cineastas, o, o Paulo Gil, que era presidente, o cineasta, o Coutinho, o Walter Lima tal, lá, lá no Rio. E tinha a Blimp, que era independente. Então, mas a... Uh, os três núcleos produziam independentemente um do outro. Depois, depois passava pelo crivo final do, do da direção do Globo Report e ia para o ar. E você acha que essa relação de cinema com TV talvez seja uma dessas opções que a gente tem hoje para poder se salvar? Olha, é fundamental, porque a TV não deu chance para o cinema brasileiro. Quando surgiu a TV, é, a TV se apropriou das experiências é, é, do, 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 do rádio e do cinema brasileiro. Então, a chanchada é criada com os mesmos personagens que estavam nos filmes brasileiros, é, Oscarito, Grande Otelo, tudo, e, e também na, na, nos programas de rádio, com o Gracindo Júnior, Brandão, Filho, tantos, né, e os cantores tal. E a, então a, a TV nasceu e foi atraindo essa riqueza do, do rádio e do cinema brasileiro para lá. E descartou a presença do cinema brasileiro como coisa nova, como setor dinâmico, ativo, de continuar a produção. A gente ficou sempre descartado. Tudo era feito lá dentro, lá dentro da própria TV. Pra você tem uma ideia, nos Estados Unidos, por exemplo, durante muitas décadas, é, o, a televisão não podia produzir nada que fosse é, é, do tipo da produção cinematográfica. A produção cinematográfica tinha que ser feita pela indústria cinematográfica. Então não tinha essas coisas todas que a TV produz. Então você imagina o ganho que teve o cinema americano só com essa política de ter a televisão como aliada. Isto é, precisava fazer série, era, era o, a indústria cinematográfica. Novela, não era novela, era a série, era a indústria cinematográfica. É, é, filmes, programas, é, documentários, era a indústria cinematográfica. Então você imagina o, como isso foi benéfico para o cinema americano. Nós aqui não tivemos isso. Pelo contrário, a televisão nos sufocava, usava a nossa riqueza de temática, de artistas, de de música e tal, usava é, em detrimento do senhor brasileiro. Uma, um momento importante que houve na TV, o seu ponto de vista do cinema, foi exatamente a criação do Globo Repórter. Porque no Globo Repórter nós eram cineastas contratados para fazer documentários. Uhum. Então você tem documentários muito autorais na, no Globo Repórter. Mas principalmente os meus e os do Coutinho. E filmes que tinham uma, uma, uma percepção muito autoral, muito forte, e eram elogiados pela crítica. assim Era até uma coisa rara, a televisão, difícil ter crítica, porque passou, passou. Né? Não, a gente passava e logo tinha crítica no dia seguinte do jornal, ou às vezes nas revistas, apareciam textos é, falando sobre os nossos filmes. Né? E os filmes sempre tiveram muita repercussão, particularmente os, os filmes meus, os filmes do, do, do cotinho então, é, o, o que aconteceu? Nós tivemos muito problema com a época, porque era anos 70, muito problema de censura. Eu tive vários filmes. Meus primeiros dois filmes foram censurados, logo quando eu fui, em 74. Né? E foram censurados, só se conseguiu a liberação deles depois de passado as eleições de 74. Quer dizer, porque eles não queriam que passasse antes, porque eram críticos. Então, a, a censura proibiu e só passou depois da, da, das eleições. Eu tive o famoso, é, a famosa proibição do longa-metragem Wilson Galilei, o documentário Wilson o Galileia, que, que quando exibiu, 21 anos depois, exibiu aqui numa mostra, foi considerado pelo, pela crítica como um dos melhores documentários de longa-metragem da história do cinema Brasileiro. Pois é, ficou 21 anos é, proibido. O que aconteceu? Nós então tínhamos um, toda uma política para fazer passar os filmes. Então nós aguentamos a, a, a ditadura toda o tempo todo. Quando houve a abertura, em 79, eu acho que seguindo a política militar de abertura isto é, abertura ampla, geral e restrita e, em que eles tentavam eliminar os partidos. Que, que tinha uma tendência mais à esquerda antes de fazer a abertura. Quer dizer, quando fizesse a abertura, não tinha mais aquela oposição de esquerda. Perseguiram, mataram tal. E com relação a nós, por exemplo, antes de dar a abertura final, eles resolveram tirar. Então, nós passamos a ditadura toda fazendo filme, tendo um problema com censura, com tudo. E justamente na hora da abertura, nós fomos descartados. E a TV começou a usar. É, é, o chamado repórter de vídeo, né? E que a gente sempre brincava que no nosso tempo nós falávamos do Brasil. Quando mudou, o repórter fala dele mesmo. Olha eu aqui na fonte do Rio Amazonas, que emoção! Olha que paisagem maravilhosa, uma emoção muito grande está vendo. Olha eu aqui no Pantanal, tal coisa. O repórter passou a ser o espetáculo. No nosso tempo, o espetáculo era o Brasil e com o olhar crítico que nós tínhamos. Então, para você ver que a política e a cultura, queira ou não, estão, estão imbricados fatalmente, fatalmente. Quer dizer, é um absurdo que a televisão, depois do sucesso do Globo Repórter, nenhuma televisão tem aberto para os cineastas, depois da abertura, um, aberto um espaço equivalente para o cinema brasileiro o que é o cinema para você ah, o cinema é uma uma espécie de projeção do meu inconsciente para o realizador e, e para o público é uma proposta de inconsciente dele e o que é a sala de cinema a sala de cinema é, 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 segue uma tradição de de evento público né? então é uma coisa que os próprios gregos chamavam né, o papel da, da praça tal é, é o lugar em que as pessoas é, conjugam é, uma uma vida conjugam e vivem juntos a mesma vida a mesma história né? então é um momento de comunhão e um momento de silêncio é um pouco de igreja como ser entrado à igreja e ficar em silêncio tal o cinema é um, são as duas coisas então é, quando assisto um filme meu, eu sempre, é sempre isso que eu estou conversando com aquele público. Mas eu estou conversando sem qualquer imposição, porque ele pode levantar, pode ir embora, pode fechar os olhos tal, não vê. Então é uma conversa livre entre o cineasta e, e essas pessoas que estão na sala, cada um vendo o filme do seu jeito. Tinha um o metro, tinha um a na venda São João tinha uma Palace e Maropas, mais para mais baixo da Vida São João. Eu tinha bastante frequência naquela época, era... o povo gostava de pegar uma fila, pegar para assistir mesmo qualquer é filme como Uregina Fechou, o Metro fechou, Mato Palácio fechou, o Marocos fechou, praticamente todos. estou sem saudade? Lógico, porque como eu disse, o pessoal não dá muita, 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 muito valor no cinema assim. Então, é mais comodidade, de ficar em casa e assistir o filme. Pela TV e pronto. Mas é, não deve ser aquele charme que tinha antigamente, viu? Já tinha um cinema mesmo. Lembro, tinha cinema ótimo no centro. Quais? Ah, tinha o Comodoro, tinha na Vila Ipiranga dois cinemas que eu não lembro o nome. Eu fui em dois cinemas dali. Um assistia Lagoa Azul, o outro no Pai do Assistir King Kong. Era, um, era bem diferente do dia de hoje, né? não era cinema de shopping, mas eram cinemas legais. Na época não tinha muita alternativa, não tinha essas é, TV a cabo, essas coisas não tinha essa época. Você tinha que ir ao cinema. Era o programa da época. Tem saudade do tempo do cinema? Tem, é. Porque tudo era aqui aqui. Avenida São João, da, da esquina da, da São João, da Ipiranga. O lado de era uma beleza, Desse, indo pro Correio do lado direito, tinha aquelas banquinhas de doces, toda, toda gente sem distinção de classe, ia, pra, ia ali fazer uma hora, comia um docinho, comia um lachinho, ainda não, não cinema, tinha um metro aqui, que você entrava, tinha os guias, tinha um guarda civil um fardado, tinha, um, tinha a luzinha, o guia que te levava no... Na fila que você De no cinema? Sem dúvida. Né? Sem dúvida. Né? É, tudo fácil, né? Era gostoso, era um passeio que a gente fazia, né? Nós, muitas vezes, não aqui só aqui no centro, em outros lugares de rua também, que a gente tem cinema antes de ir para shopping. A Paulista tinha, a. Aqui no centro, eu lembro direitinho, principalmente do, aqui embaixo no Largo do que era chique. Aqui na Rua Aurora também tinha um. A gente tinha, aqui embaixo na, na Ipiranga tinham então, várias salas bacanas que a gente podia ir. E, e a gente aproveitava, aproveitar, era diferente só. Eu particularmente não gosto de shopping, eu adoro rua. Então eu sinto falta. Eu só vou hoje em dia ao cinema. Quando realmente é um filme que requer uma tela especial, que precisa ser cinema mesmo. Senão eu não vou, senão eu assisto em casa mesmo. Particularmente, prefiro ficar em casa. E a gente vinha aqui na pra, pra, Praça da República, a gente vinha almoçar aqui, tinha uma manara, tinha um galetos, aqui naquela esquina que tinha uma loja Benetton, que era fantástico roupas né? de, de esporte para mulher e homem aqui a gente tinha aqui um, um, era um glamour andar na rua do Aroxa, aqui na vieira era muito era elegante mesmo tinha estilistas que moravam aqui aliás um prédio que eu trabalho era residencial então era gostoso era muito bom e a feirinha na praça República, que ali ficavam artistas mesmo Sentado, fazendo obras, hoje estão famosos, mas eles ficavam sentados, pintando na hora, fazendo coisas lindas ali também. Então eu passei bem diferente. Era muito gostoso, hein? Terminava sempre no cinema. Sempre. De domingo, principalmente, a gente gostava de fazer, de vir. E a no cinema? Maria, eu comecei a não orar tão cedo, sim. Não orei bastante no cinema, todo mundo. É gostoso no escurinho.